gostaria de primeiramente agradecer a presença de todos que estão aqui, que a gente aprecia a qualidade do encontro. A gente está com a nossa cidade com vários eventos simultâneos acontecendo. E aconteceu algo muito especial nesse evento, né, desse dia, que com a convidada Cristina Chassel, que nós tivemos que, por duas vezes, adiar o encontro, porque houve um movimento social muito intenso. Para nossa surpresa, né, o primeiro com 10 mil pessoas, mais de 10 mil, acredito eu, reunidas nessa cidade, que eu nunca vi isso acontecer aqui. E depois nós adiamos novamente por conta de outra manifestação que teve, que por volta de 3 mil pessoas. Eu acho que isso já traz assim uma alegria, embora a gente tenha adiado, né, e isso traz algumas consequências, né, porque quando você vai adiando, desmobiliza um pouco, mas a gente ganhou em qualidade de a gente poder apreciar, enquanto isso, vários movimentos sociais no país e a nossa cidade também participou. Eu gostaria de fazer só algumas apreciações a respeito do livro, porque, como leitora, esse livro eu recomendo a todos, eu já li, e ele traz assim uma biografia que não foi fácil de ser realizada. Esse livro, embora Cristina Chassel tenha sido a jornalista, a biógrafa do livro, esse livro não existiria se não fosse um quarteto, né? E esse quarteto está chegando agora, a última notícia é que eles estavam no Quitandinha, daqui a pouco estão chegando. O patrocinador desse projeto foi o Sérgio Campos, porque ele foi companheiro de Carlos Alberto Soares de Freitas, que é, né, no caso, o biografado. Nós não saberíamos nada desse herói nacional, que hoje a gente pode dizer, né, que é um herói nacional desconhecido, se não fosse esse livro. E este livro não existiria se não fosse a única sobrevivente da Casa da Morte, Inês Etienne Romeu. Porque foi através de um contato que um dos parentes de Carlos Alberto Soares, né, muito aflito, a família aflita, 10 anos buscando, né, o desaparecido, e de repente acontece o relato da Inês, que é o motivo do título do livro Seu Amigo Esteve Aqui. Seu amigo, quem era seu amigo? Carlos Alberto Soares era amigo de Inês Etienne Romeu, né, outra militante, que a gente até já homenageou bastante ano passado. Se não fosse ela, a gente não saberia nada da Casa da Morte. E essa frase irônica, seu amigo esteve aqui, veio de quem? De um torturador, de um dos torturadores, que, né, um algoz no caso, que torturou a Inês e falou isso porque não imaginou, ninguém ali saia vivo. Ele estava se referindo ao Carlos Alberto Soares, porque o Biratã é o nome do torturador, né, mais conhecido como Zezão. Ele chegou a jogar numa liga de basquete em Minas Gerais, porque ele também era mineiro, onde o Carlos Alberto Soares também jogava. Então, uma tortura psicológica horrorosa foi falar para ela, num momento de dor, seu amigo esteve aqui, ela entendeu de quem que ele estava falando. Então, assim, é triste, mas é através disso que a gente pôde, né, ter o privilégio de vir à tona um personagem que deixa de ser personagem e torna-se vida, a partir desse trabalho de costura, de muito trabalho desse quarteto. O Sérgio Campos foi o patrono da iniciativa, porque ele também foi um dos militantes, no caso, da organização VAR Palmares, do qual o Carlos Alberto Soares também fez parte. Eu não vou me estender muito, porque eu acho que tem muitas minúcias nesse livro, muitos detalhes, que eu acho que não teria graça eu chegar a esgotar logo na apresentação. Mas eu gostaria, assim, de deixar bem claro que o que encantou e que encanta nessa biografia foi essa costura afetiva, que se não fosse o envolvimento das pessoas ao longo, assim, a Cristina ela fez 60 entrevistas e uma das entrevistadas foi a nossa presidenta Dilma Rousseff, que também foi uma das companheiras militantes da VAR Palmares. E o Carlos Alberto Soares, ele foi uma pessoa que durante a década de 61 até 71 foi quando ele desapareceu, nunca mais se soube dele.
ele foi pelo país afora. Ele acreditava, antes de participar da luta armada, que até então ele não queria participar de luta armada, ele acreditava que era através da educação, da socialização, da politização dos jovens pelo país adentro, principalmente na área camponesa, na área rural, né? E para depois finalizar, acabando, né, por participar da Val Palmares, eu acho que tem aí o livro para vocês lerem, para ver o encantamento aí dessa trajetória, né? E então é isso. Eu vou apresentar aqui assim que duas pessoas que estão aqui do grupo pessoal aí, representados pelo Silvio e pela Pita, que vão fazer uma performance da leitura, uma leitura das cartas do Beto. Carlos Alberto Soares tinha um apelido de Beto e usava o codinome Breno. Vocês vão ouvir muito Beto e Breno. É o mesmo personagem. E nós estamos, enquanto aguardamos o quarteto, nós então convidamos então para dar prosseguimento ao Silvio e à Pita. E eu gostaria também de deixar registrado que a nossa que o Centro de Defesa dos Direitos Humanos, né, através do projeto Centro de Referência, desde o ano passado começou com Cine Debate no eixo Memória e Verdade, e esse ano o projeto Ciclo Memória e Cultura. E também o Centro de Defesa dos Direitos Humanos tem um histórico de puxar, né, desde 2002, a campanha pela desapropriação da Casa da Morte. Então é isso, é mais um adendo que a nossa coordenadora do Centro de Referência de Direitos Humanos, Carla, infelizmente não pôde estar presente porque ela teve que fazer uma viagem a trabalho, a Brasília. Voltou ainda há pouco, está com a sua filhinha Piculucha com febre em casa, pediu para avisar, né? E é isso, gente. Boa noite a todos, que a gente possa aproveitar bastante dessa, né, privilégio de poder falar sobre essa história. Ó pedaço de mim, ó metade arrancada de mim. Leva o vulto teu, que a saudade é o revés de um parto. A saudade é arrumar o quarto do filho que já morreu. Ó pedaço de mim, ó metade arrancada de mim. Leva o vulto teu, que a saudade é o revés de um parto. A saudade é arrumar o quarto do filho que já morreu. Carlos Alberto Soares de Freitas. Beto. Breno. Não nego minha responsabilidade e enfrentarei com as armas do povo os carcereiros do povo. Escreveu Beto em carta endereçada ao jornalista Edmundo Muniz, do Correio da Manhã, conhecido por suas ideias de esquerda e pela militância trotskista. Na carta, ele conta o episódio de sua prisão. No dia 26 de julho, à 1h30 da manhã, fui preso pela Polícia Mineira. Havia sido denunciado por um porteiro de um edifício como responsável pela colação de etiquetas alusivas à Revolução Cubana. Não negando em meu depoimento minha responsabilidade, conforme pode ser constatado na cópia anexa. Meu crime. Crime de opinião política. Direito assegurado pela Constituição. Foi a maneira de ouvir o meu protesto contra a agressão descabida ao povo de Cuba, por imposição dos mentores da quartelada de 1º de abril. Estou preso na colônia penal de Neves há quase 40 dias e ainda não fui ouvido pelas autoridades militares à disposição e por ordem das quais me encontro. É quase impossível recuperar as aulas e provas perdidas. Por intermédio desse jornalista,
reivindico ao Correio da Manhã o patronato de minha causa. Não posso contratar um advogado para dar entrada no pedido de habeas corpus, anexo, e acompanhá-lo no Supremo Tribunal Militar. Espero que, em defesa das liberdades democráticas, esse órgão da imprensa aceite o apadrinhamento de minha causa e ingresse na Justiça Militar com a minha petição. Jovem, sem maiores pretensões e sem rasgos de heroísmo, mas membro de uma juventude que não se cala, nem se afina com as injustiças, nem encampa as arbitrariedades que a revoltam, protestei como podia contra o que repugna a consciência da nossa juventude não comprometida com interesses dos monopólios e dos belicistas. Este o meu crime, o crime dos universitários, dos operários, dos camponeses, dos intelectuais, dos homens e mulheres honestos deste país que cultuam a liberdade e são capazes de por ela lutar. Na cadeia, escreveu uma longa carta endereçada ao então reitor da UFMG, Aloysio Pimenta, protestando contra seu apoio público à extinção da UNE. Nela, ele denuncia o terror cultural. Afirmamos, com fatos à mão, a existência do terror cultural. Ele se materializa na perseguição aos líderes estudantis, na prisão de um mestre, como Florestan Fernandes, a quem nos acostumamos a respeitar de longe e a admirar pela sua obra. Nunca como agora, a responsabilidade da juventude brasileira foi tão grande, e em especial dos universitários, que vinham se colocando na vanguarda da luta do nosso povo rumo à emancipação. O golpe de 1º de abril veio obstar a Revolução Brasileira em franco processo de desenvolvimento. Os militares que assumiram o poder, com o beneplácito das classes dominantes, apavoradas com a perspectiva caótica da ascensão popular, cometem os maiores desmandos e arbitrariedades. Entregam o país de mãos atadas ao imperialismo americano, mentor e escora do golpe militar, numa tentativa suicida de impedir o avanço da nação rumo ao futuro e às transformações estruturais que tornem possíveis as soluções na base dos problemas que angustiam nosso povo e travam o desenvolvimento do país. Espero a liberdade, mas esta esperança não pode e não deve ser confundida. Não a imploro. Imploraria, se pudesse, a liberdade para o meu povo. Mas esta não pode e não deve ser implorada. Tem que ser conquistada. Determinado a não abandonar a luta, Breno arrisca, de tempos em tempos, fazer contato também com a família. É claro que ele não deve procurar os parentes. Trata-se de uma norma de segurança elementar de qualquer organização de esquerda. Mas Breno precisa avisar aos pais que as notícias veiculadas nos jornais, atribuindo a ele o sequestro de um avião da Companhia Cruzeiro do Sul, em julho de 1970, não são verdadeiras. Ele não tem nada a ver com a história, curiosamente, de responsabilidade de um homônimo seu, um professor de filosofia, mineiro como ele, que desviara o avião para Cuba depois de dar um desfalque de 32 mil cruzeiros no Colégio Santa Maria de Nova Lima, onde trabalhava. A acolhida familiar, porém, já não é a mesma de outrora. Alguns parentes mandam recados, querem distância dele. Um terrorista procurado. Em carta aos pais, Breno não esconde sua decepção. Caros pais, conforme o bilhete que lhes mandei anteriormente, estou pelas bandas nacionais. A notícia dos jornais sobre o sequestro era fajuta. Pode expressar a confusão da ditadura,
mesmo quando gasta tantos bilhões para tentar transformar o país num grande órgão de informação, num gigantesco dedo duro. Mas, se para os amigos a notícia é prejudicial, uma vez que não teve cunho político aberto, no sentido propagandista, sendo bom, então, desmenti-la. Para os inimigos, é boa, pois desconcerta-os. Podem mesmo acreditar que saí do país e isto me é favorável. Continuo o mesmo, isto é, com as pequenas modificações que se operam dia a dia. Novos conhecimentos, maior experiência de vida, vou ficando mais calejado. E por que não dizer, mais humano. E mais revolucionário, portanto. Os dois, o humanismo revolucionário e a revolução, são irmãos siameses. Compõem os polos dialéticos de uma unidade indissolúvel. E são essas acontecências que nos tornam menos afetos a insignificâncias. Não há tempo a perder com coisas menores. Estou bem. As relações com o resto da família também não são das melhores. Há uns 2 meses notei alguns deles um certo pavor ao me verem. Não os incomodo mais. Desde que vivam a vida pequeno-burguesa, medíocre e sem significado. Defendem sua falsa segurança com unhas e dentes. Não tenho, já disse, rancores, mas sim pena, muita pena. Recomende-me aos que ainda não entraram no círculo do pânico. Abraça-lhe o filho, Beto. Caros pais, esta carta só lhe será enviada se eu estiver preso. A forma de como lhe chegou, não importa. É bem possível que me deixem no Rio, ou talvez me mandem para Minas. Ainda não posso prever com certeza. Se quiserem me ajudar, ajam da seguinte forma. 1. O motivo da interferência é conseguir minorar as torturas. Impossível detê-las de todo, a não ser num segundo momento. 2. Tem-se que incomodá-los. Encher-lhes a paciência com visitas, com insistência para ver-me. Recusam continuadamente. Tentem mais uma vez. 3. Gritem, chorem, levem cartas. Enfim, não lhes deem sossego. Sempre se consegue romper a barreira. 3. No princípio, eles negam a prisão. Dizem mesmo que a pessoa não foi presa. Insistam, voltem à carga. 4. No meu caso, como noticiaram que eu havia sequestrado um avião em julho, poderão mesmo jogar com isso e dar-me sumiço. Repito, se um dia eu saísse do país, eu os avisaria. Estou aqui, preso pelos carrascos do povo brasileiro. A notícia do sequestro era fajuta, falsa, reafirmo. Use as cartas para provar que estou no país, mas tirem fotocópia, pois eles poderão requisitar as cartas. Não se deixem envolver pelas malandragens e arbitrariedades dos nossos gorilas. 5. Minhas convicções continuarão firmes. Não trairei meus companheiros e meu povo. Apesar dos defeitos, tenho caráter bastante para não seguir na trilha dos massafume e lugarete, pequenos vermes que sempre atravessam a vida da gente. Apesar de vocês não comungarem meus ideais, acho que me respeitarão mais por saberem já que não traio e não me desfibro. Se não puderem me ajudar, não guardarei rancores. Muitas vezes, os laços de classe se sobrepõem aos familiares. Saberei compreendê-los. Abraça-lhes o filho, Carlos Alberto Soares de Freitas. Beto. Rio, 15 de janeiro de 1971. Meus caros pais, não pude me comunicar com vocês quando do novo ano. Faço-o agora com os meus melhores votos de anos novos pela frente e a felicidade permissível por um sistema intrinsecamente infeliz.
para a grande maioria que vegeta, ou mesmo para aqueles que, mesmo comendo e morando, não podem se conformar com a miséria e as iniquidades que o capitalismo impõe aos seus semelhantes. Mais um ano de luta. Onde estivermos, é o que nos desejamos. Luta que dá sentido à vida para aqueles que não se submetem à tranquilidade dos crápulas. Vocês já me compreendem, por certo. Principalmente a partir das esparsas, mas longas cartas que escrevo. Estive no Rio por uns dias, de onde lhes escrevo. Não tive notícias da família. Uma família bastante acovardada, com raríssimas e honrosas exceções. O medo se tornou congênito e eles não compreendem ser imperiosa a luta contra uma situação que é a sua causa. É triste quando se vê as pessoas se deixarem dominar sem reação alguma. Se o medo é humano, a covardia, sentimento de sujeição ao irracional, é mesquinha e a mesquinha os que a cultivam. E como usar? Mas sobram muitos, alguns mais do que outros. E isso ainda justifica o ser humano. Pelo menos salva a sua cara perante toda a espécie. Nesses muitos, mesmo minoria, é que reside a esperança das modificações que hão de vir. Porque consonantes com as próprias leis da história. Pretendemos ser um desses. A cada dia reforçamos nossa opção. E assim estou muito bem, procurando ser digno dos que confiam em mim e lutando pela vitória da dignidade dos homens. Só possível com o fim do capitalismo e sua coorte de crimes. Dignidade do homem concreto, o proletariado, único capaz de vanguardiar a revolução que transforma. Com as relações de produção e a forma de propriedade, os valores sociais que existem para justificar o status quo. Somos radicais no sentido de propugnarmos e lutarmos pelas transformações das próprias raízes da sociedade. Isso não é utopia, é a concretização do ideal possível, porque correspondente às leis objetivas da sociedade humana. Se os anos vão se indo nessa luta, que muitos anos eu tenho para dá-las. Outros dão e darão mais do que eu, principalmente os que nada têm a perder, a não ser os grilhões. Estou bem de saúde. Parece que uma gastrite chata é a única coisa que incomoda um pouco. Gordo, quase 80 quilos. As preocupações, pelo visto, não emagrecem nem envelhecem. E o jeito é entrar num regime. Abracem os amigos e os irmãos. Para vocês, a saudade do filho. Beto. A noite do Réveillon de 1971 para 1972 foi de uma tristeza funda para a militante mineira Vera Lígia Saavedra Durão. Há um ano preso em uma solitária da penitenciária Estevão Pinto, em Belo Horizonte. Vera lembrou-se de Beto. Com lápis e papel contrabandeados para a cela, fez para ele o seu lamento. Em memória. Por que se foi assim? Sem despedida? Sem bom dia? Boa tarde, boa noite, adeus. Dos lábios cerrados, jorrou sangue. Adubo cruel do novo. Corpo vigoroso se estiolou de repente. Grito que ninguém ouviu. Agonia que ninguém viu, ninguém contou. Morte sorrateira. Violenta. Silêncio de boca tapada. Se perdeu ou engolido foi? Ainda te procuram, Beto.
Ó pedaço de mim, ó metade arrancada de mim. Leva o vulto teu, que a saudade é o revés de um parto. A saudade é arrumar o quarto do filho que já morreu. Ó pedaço de mim, ó metade arrancada de mim. Leva o vulto teu, que a saudade é o revés de um parto. A saudade é arrumar o quarto do filho que já morreu. Obrigada, Silvio e Pita, que bonito. Eu também já cheguei aqui mergulhando nessa emoção. A gente pensa que já falou, que já repetiu e que está resolvido. Nunca está, né? Porque as histórias inacabadas, elas não se resolvem e ficam aqui dentro pulsando. E tal, estou emocionada. Assim, foi, eu quero pedir desculpas pelo atraso. Foi uma aventura chegar aqui. Foram 2 horas e meia para percorrer os primeiros 32 quilômetros a partir da cidade do Rio de Janeiro. 2 manifestações, uma nos arredores do jornal O Globo, na saída do túnel Santa Bárbara, que estava com uma das suas saídas interrompidas por obras, e uma outra manifestação na Candelária, antecipada por conta da visita do Papa no Rio de Janeiro, para celebrar, para marcar os 20 anos da chacina da Candelária. Então, eu vou sentar, tá? Vou sentar porque vou precisar me concentrar um pouco aqui em algumas coisas que eu queria dizer. Isso tudo que está aí, isso tudo, que esse entulho autoritário do regime militar possa, de fato, ir para o ralo, ser jogado no lixo, sair da vida da sociedade brasileira, né? Que a gente possa não ter mais uma polícia que só serve para prender, para bater e para matar, como é a polícia militar no Brasil, né? Que não investiga nada, que não tem nenhuma cidadania, que não enxerga o seu cidadão e que não é formada para isso, né? Para que uma nova geração de militares, de oficiais, possa ser formada com outro olhar, com outra cultura, com outro sentido de nação, e que possa, porque os militares possam fazer, enfim, o seu meia-culpa, que possam rever o seu papel nessa história, esse papel lamentável que eles tiveram nessa história. Enfim, eu fico até emocionada só assim de pensar quanto caminho que a gente ainda tem pela frente, quanta coisa que a gente tem que desmantelar e quanto eu tenho a sensação, e esse é o depoimento totalmente empírico, nada científico, como eu tenho a sensação de que isso que a gente viveu, que essa ditadura ainda está tão presente nas nossas vidas de hoje e é tão dura, e como a tortura ainda é uma prática abusiva e disseminada nesse país, entendeu? E que hoje a tortura e o desaparecimento se volta contra os pobres, contra a população mais desassistida, contra as favelas, entendeu? Então, eu acho que é isso. Estou à disposição de vocês, porque vocês quiserem conversar, e estou à disposição, sobretudo, para a gente estruturar essa luta, essa campanha pela transformação da Casa da Morte de Petrópolis num centro de memória da ditadura militar brasileira.